Fala galera, e aí, beleza? Tudo bem? Paulo Machado. Então a gente vai apresentar agora essa partida que aconteceu no torneio Abacaxi, organizado pela comissão, tá? Do Abacaxi. De brancas a gente tem o nosso amigo Wagner de Santos, mais conhecido como diretoria, e de negras temos o nosso amigo Clóvis Guedes, que mora em Belém do Pará. Beleza? Então a partida é essa aqui. C3B4 é a casa que é o percurso que o mestre Wagner gosta de fazer. Tá? E já vai para casa C5. Tá? Esse é o desejo do mestre Wagner, praticamente quase todas as partidas, é ficar na casa C5. E aqui o nosso amigo Wagner, ele tem a opção de jogar um gambito, tá? Se o Clóvis aceitar, porque o Clóvis poderia fazer esse lance aqui, vem, aí pode dar este lance, tá? Toma, vai, vem, vem, tá? Ou poderia fazer de outra forma. Você dá este lance aqui, toma, tá? Aí, com certeza, o mestre Wagner vai fazer esses percursos aqui, olha. Tá? Isso aqui. Mas o mestre Clóvis não optou a jogar esta linha. Então, a linha foi essa aqui, ó. Lembrando que essa peça em G5, a qualquer momento ela vai cair, tá? Porque a gente não vai ter... Aqui a gente tem uma, duas, e aqui tem uma, duas, três, para combater. Ou seja, Clóvis vai chegar em G5 muito mais rápido, tá? Porque aqui, essas casas aqui, ele vai demorar a chegar lá. Perfeito? Então vamos lá, continuar. Então o Clóvis já começa a adiantar a peça de H8 e vai em busca de G5. Tá? Olha, a peça vai cair. Peça caiu, Clóvis já tirou de imediatamente, tirou a casa de C5. E aqui vai começar os momentos, os pontos críticos. Olha, nesse momento aqui o Clóvis deu um erro grave. Um erro gravíssimo. Porque Wagner pode dar esse lance aqui, olha. Dá este lance e toma as três. Quando tomar as três, se vier aqui, ele vai aqui. Ó. Então essa peça domina essa. Essa aqui, a 5 domina a casa de B6. E a casa C3 domina B2. Então tá perdido. Certo? E ele poderia fazer isso aqui também. Dá, toma. Toma as três. Aí Clóvis não pode vir, que ele vai sacrificar. Dois. E vai embora. Essa peça domina essa casa. E aqui, quando ele vier aqui, tá? Para G3... Mestre Wagner já pode dominar imediatamente a dama, colocar a dama em D8. Aí domina. Aí só tem uma opção para o Clóvis. Ou duas opções. Ou ele dá a peça em H2 ou F2. E é executado. Beleza? Então olha o que aconteceu aqui. Então nesse momento, o Mestre Wagner, 1 minuto e 3 segundos, ele não viu essa situação, esse ganho. Então ele dá esse lance. Quando ele dá esse lance, Clóvis dá um contragolpe. Olha o contragolpe do Clóvis. E dá esse contragolpe. Por quê? Se mestre Wagner tomar aqui, tomar para D4, Clóvis vai fazer essa tomada aqui até E1, promovendo a G3 em E1, dama. Essa é a primeira possibilidade. Mas se ele tomar para H2, mestre Clóvis vem para onde? D6, E5. Aí ele toma de novo a dama promovida em E1. Então lá vai.
Então foi isso que aconteceu aqui, tá? Então o Clóvis já faz a dama imediata em E1, dominando essa diagonal menor aqui e domina essa outra. Então o que que acontece? Fica aqui em jogo só a peça de E3 do Ernst Wagner. E ficou aqui três peças, H6, F6 e A7, atirando direto para essa peça do Clóvis, para essa peça do Wagner. Tá? Então, a chance de menos empatar o mestre Wagner não existe. Tá? Aí, nesse caso aqui, já o nosso amigo Wagner dá esse lance e ele vai tomar. Tá? Ele toma aqui e nesse momento ele entrega a partida, beleza? Então, meus amigos, um abraço para vocês aí. E, se gostaram da partida, se inscreve e deixe seu joinha. Um forte abraço, fui!